Oi, meninas. Nesse vídeo agora vamos finalizar o pateta. Ó, aqui já está seco. Aí eu vim com amarelo cardme um pouquinho, ó. E aonde foi a primeira sombra, eu tô passando uma mãozinha do amarelo cardme, só para dar mais uma sombra aqui, ó. No aventalzinho dele, tá? Agora aqui vai ser só acabamento. Vou vir com um pouquinho de branco. Onde foi a luz, eu venho com um pouquinho de branco. Aí dou uma clareada. Essa tonalidade de verde aqui na roupinha dele, eu não gostei muito, muito não, da mina, vou falar a verdade, porque a não ser depois que eu terminar, finalizar aqui, porque eu fiz o fundo, né, aqui, ó, o chãozinho dele sentadinho no chão e ficou praticamente a mesma cor. Vamos ver depois que eu finalizar tudo, vamos ver como é que vai ficar, contornar, né, então. Se vocês quiserem mudar a cor, vocês mudam, tá, meninas? Faz outra tonalidade de verde. Eu fiz com essa cor aí porque eu não tenho nenhum verde clarinho aqui, nem o kiwi, nem o erva doce, acabou tudo. Aí eu fiz essa misturinha, mas eu vou tentar fazer outro tipo de verde clarinho para poder pintar minhas pecinhas. Eu fiz essa aí, tem um vídeo aí, vídeo anterior, já joguei justamente para vocês verem. E vou fazer um tipo de outra cor de verde, bem clarinho. Aí eu vou voltar, ó, com a cor escura aqui na roupinha e vou dar uma escurecida. Onde foi a primeira sombra, eu vou voltar e vou escurecer um pouco mais. Porque aí depois de seco é que a gente vê, ó, tá vendo? Se precisa ou não de mais sombra, viu, meninas? Por isso que eu sempre falo, depois de seca a gente volta e retoca tudo. Aqui. Eu coloquei aqui um pouquinho aqui para dar uma ficar muito branco aqui no meio. Por isso que eu coloquei. Vocês viram que quando tava molhado eu coloquei um pouquinho ali. Então agora, meninas, é só fazendo a sombra seca, né? Pra definir mais um pouco. Aí nesse vídeo não tem muita coisa pra fazer, não. Ela tá praticamente. Agora eu vou vir fazendo só mesmo os acabamentos. A mãozinha, a gente vai passar um pouquinho do branco. Aqui, essa partezinha aqui, né, faz parte do braço, ó. Tá vendo? Ficou bem pequenininho aqui, ó. Aí eu escureci, fiz um pouco de luz e sombra. Aqui eu venho, coloco um pouquinho de sombra aqui. E assim eu vou fazendo a sombra nele toda aqui na roupinha. Aí, se você quiser escurecer mais um pouquinho, você pega o verde que você fez a sombra. Coloca assim, ó. Ou um pouquinho de rústico, ou um pouquinho de sépia. Bem pouquinho. Só pra dar uma escurecida mais assim, ó. Igual eu fiz aqui, tá vendo? Aí vem só bem assim nos cantinhos, ó. Deixa eu pegar um pincel menorzinho aí, mais ainda. Deixa eu só procurar aqui um pincel menorzinho. Deixa eu ver esse aqui. Deixa eu dar uma hidratada aqui nele, que eu não quero ele totalmente molhado, não.
Aí vem assim nos cantinhos, ó. Tá vendo, ó? É ou sépia ou rústico, tá? Só pra dar uma. Vendo, ó? Uma definida aqui, bem nos cantinhos. Viu? Bem nos cantinhos mesmo, tá, meninas? Não precisa expandir pra longe da pintura, não, como é só um acabamento que estamos fazendo, né? Deixa eu pegar o meu pincel de volta pra poder. Vou tá fazendo a luz. Com o branco eu volto fazendo a luz. Aí eu vou fazer a luz nele todinho. Novamente. Com um pouquinho a tinta, ó. Não precisa ser muito. Só pra dar uma definição a mais aqui. Uma luz aqui, outra ali. Então, assim eu vou fazendo a luz nele todo, tá, meninas? No corpinho. Ó. Na mãozinha a gente volta também. Vem com o branco. E vai arrumando. Vendo? Quando a gente dá outra mãozinha de branco, que nele, ó. Não precisa de muita tinta. Só um pouquinho de tinta. Só pra definir mais um pouco aqui. Agora falta só a gente contornar. Olha só, meninas. Acabei, fui secar o pincel. Ele já era quebrado, aí fui fazer força secando a ponta do pincel, que acabei de quebrar novamente meu pincel. Pior que eu amo esse pincel, agora vou ter que pegar alguma coisa aqui pra encaixar ele. Tipo uma ponta de um negócio assim de lápis. Colocar ele dentro, colocar a cola quente assim nessa partezinha que quebrou pra poder continuar trabalhando com ele. Que eu amo esse pincel, não vou jogar fora, eu vou fazer um curativo nele. Vou pegar esse aqui, ó. Aí vou tirar ele daqui, vou pegar cola quente e vou encaixar ele aqui dentro. Pra mim não perder ele totalmente. Já pensou, meninas? Quebrei meu pincel. Bom, vou ter que dar um jeito. Ó, meninas, aí aqui na boquinha eu vou fazer a luz com o branco. Aqui na língua, ó. Fazer um pouquinho de luz aqui, ó. Coloco o branco, poxa. Tá vendo aqui, ó? Não gosto muito de trabalhar com esse pincel aqui, não.
Só gosto de trabalhar com ele quando é tecido planelado. Eu gosto de trabalhar mais com um pincel firme. Ele é muito molinho. Eu cortei ele bem pequenininho. Aí com o vermelho vivo, vou ver bem aqui, ó. Porque essa parte da língua tá por baixo. E com o branco eu vou fazer a luz. Aqui, ó, no queixinho. Vou puxar assim bem pouquinho pra lá, pra cá. Aqui assim, ó. Ó, tá vendo? Aqui vem a luz. Aqui vai ficar a luz. Aqui nessa parte vem a luz também. Aqui já tá seco, tá? É que depois de seco eu volto e faço tudo novamente. Eu já falei pra vocês. Eu já faço, aqui também faz a luz aqui, ó. Passa a luz. Aí vou voltar com o caramelo. Bem pouquinha tinta. Onde foi o caramelo, eu vou colocar novamente, ó. Pincelzinho sujo de caramelo, ó. Vamos dar mais uma sombra aqui. Um pouquinho aqui. Bem pouquinha tinta, tá, meninas? Mesmo ele estando seco, se o pincel tiver hidratado, a tinta molinha, vocês conseguem sim esfumar a sombra aqui, ó. Tá vendo? Estou colocando, vocês estão vendo que eu tô. Porque meu pincel tá hidratado, né? Molha ele, mas seca bem sequinho. Aí, se você quiser escurecer mais, você pega outra tonalidade mais escura. Eu vou fazer só assim. Porque geralmente todas as meninas aí, quando começa a pintar, já compra essas tonalidades assim. Então fica mais fácil pra vocês, tá? Então é isso aí. Agora com o preto misturado com o rústico, meninas, eu vou arrumar aqui, dar uma sombra no olho. Tá vendo? Eu venho, ó, na parte de cima. Aonde eu coloquei aqui o brilhozinho aqui embaixo, eu não passo. Só passo aqui em volta, assim, ó. Em cima. Tá vendo? Embaixo da luz. Esse aqui é o preto misturado com o rústico. Aí aqui, ó, no focinho dele, o pincelzinho sujo, eu venho, ó. Não vou passar em cima da luz, eu vou passar só em volta. Porque o focinho dele não é azul marinho, é preto, né? Então, mas aí fica um preto bem legal assim, tá vendo, meninas? Não sei se vocês estão dando pra ver aí. Ó, a diferença que ficou aqui, aqui pra aqui. Aqui tá azul puro, aqui já tá com a sombra do preto. Aí vou vir aqui, ó, tá vendo? Aonde tiver aqui, ó, o azul marinho, eu vou fazer a sombra com o preto. Aí eu vou passar aqui a sombra todinho, tá? Vou fazer, ó, aqui embaixo, ó. Tá vendo? Pincelzinho pequeno. Pouquinha tinta. E a cabecinha dele é preta, né? Então, a sombra tem que ficar bem legal. Sem cobrir os pontos de luz. Ó, aqui no meio vai preto. Mas aí, se você falar, ah, eu não quero fazer, eu quero já preencher tudo com preto. Aí você preenche no, na hora que você estiver preenchendo. Aí você preenche. Cada um tem uma forma de pintar, né? Tem um jeito assim de ver a pintura, de
É de pintar. Meu jeito de pintar é esse. Pra mim fica mais legal. Porque vem diretamente com o preto. Aí vem com o branco. Joga o branco aqui pra fazer a luz. Eu não gosto, meninas. Porque no vídeo não dá pra ver bem. Ao vivo assim, se vocês estivessem perto de mim. Aí vocês, se vocês, por exemplo, tivessem a oportunidade de pegar na minha pintura, vocês iam ver o que eu tento passar assim pra vocês. Porque no vídeo a gente mostra, mas não é lá essas coisas não. Então eu vou preencher todinho aqui, fazendo a sombra, né? Viu? Ficou definida aqui a luz ali, ó. Como tá bem definido já, eu não vou colocar mais luz ali não. Porque já tá bem legal. Vou colocar só o preto mesmo. Só com pincelzinho sujo de preto, tá? Viu, meninas, como ficou legal? Olha lá o Mickey como que ficou. Como fica legal, tá vendo? Fazer assim. Então é isso aí, meninas. Agora a gente vai fazer o quê? Contornar ele todo, né? Foi só o contorno agora. A mão, eu vou usar o próprio cinza lunar. Cinza lunar diluído, né? Pra fazer o contorno da mão, viu? Da mão aqui do dentinho dele. Aqui, ó. Se você quiser usar uma cor escura, tipo sépia, o preto, aí você vê aí. Eu vou usar essa cor aqui mesmo. Pode ser o cinza lunar, o cinza chumbo, o cinza normal. Ó, mas pra mim o cinza lunar tá ótimo. Então eu vou contornar a mão dele e volto. Ó, meninas, pra fazer o contorno aqui, ó, ficar um tom em cima de tom, eu vou usar o verde oliva mesmo. A roupinha dele é verde, né? Vou vir com o verde oliva e vou passar o verde oliva, tá? Se você quiser usar outra tonalidade, você pode usar. Aí, pra não demorar muito, eu vou contornar o corpo. A mãozinha eu já fiz. Aqui no focinho dele, ó, eu vou usar essa corzinha aqui, ó. A misturinha que eu fiz. Você pode usar o marrom, o sépia, o caramelo. Aqui, tá vendo? Ou pode usar o preto. Só que eu acho que se colocar uma cor assim, tipo marrom, o jatobá, fica melhor do que você colocar o preto, viu, meninas? Aqui, ó. Contorno do Mickey, ó. Do Pluto aqui, ó. É preto misturado com o rosto. Então, olha a diferença. Daqui, ó. Da pelezinha pro olho, tá vendo? O rústico também. Você pode usar o rústico. Eu vou contornar todo o rostinho dele aqui em volta com essa cor. Aí coloquei o pontinho de luz com o branco. Como ele tá olhando pra lá, aí eu coloquei assim. Aí aqui, ó, eu puxei com preto. Aqui também. Contorno em volta.
A roupinha você. O babador, ou você puxa com marrom, ou puxa com. Contorna com caramelo. Como é amarelinho, né? Então. Ó, vendo o caramelo. Fica legal também pra contornar aqui a roupinha, ó. Não fica muito forte. E fica muito. Fica legal. Aí se você quiser vir aqui, ó. Com amarelo, com azul bebê. Um pincel filete definir ali, ó. Vendo? Vendo? Só pra definir você faz, ó. Viu? Bom, meninas, é isso aí. É uma pintura simples, que dá pra quem está iniciando pintar. Se você não acerta pintar ele pequenininho, imprime ele grande, imprime um de cada vez assim, ó. Não precisa ser esse risco. Você pega, tem vários riscos dele. É, só pra treinar, pega um pedacinho de pano. E quando eu comecei, eu comprava o tricoline branco. Quando eu comecei, né? Aí cortava em pedaços, tanto eu como a minha filha e meu menino também que pintava na época. Começou a pintar junto comigo lá na escolinha que eu ia. Aí eu comprava os pedacinhos de tricoline branco, cortava os pedacinhos, aí fazia, eu imprimia, né, os desenhos grandes e pintava ele grande para mim ir treinando para pegar jeito com a mão. Aí depois que eu fui acostumando, aí eu passei a pintar nas fraldinhas. É, fui diminuindo o tamanho do risco para poder aprender a pintar também ele menorzinho. Então, meninas, dá sim, vocês conseguem sim fazer pintar. É, vendo os vídeos assim, essas diquinhas simples, as diquinhas que eu passo, mas dá para ajudar. Pelo menos as meninas têm me mandado mensagem falando que tá ajudando, tá, meninas? Aí aqui eu vou fazer os matinhos, puxando para lá, vou colocar algumas coisinhas aqui. Depois, quando essas mantinhas estiver pronta, eu mostro pra vocês. Tá vendo aqui? Era uns pedacinhos de piquê. Que sobrou, eu cortei em três partes. Aí, pra não ficar muito pequenininha. Isso aqui tá bem pequeno, né? Aí, eu vou arrumar bem direitinho e fazer umas mantinhas que dá pra mim vender e ganhar um trocadinho. Então, é isso aí, meninas. Espero que vocês gostem. Que ajudem vocês aí na diquinha desse vídeo, pintando aí, ó. Deu pra pintar os quatro direitinho, né, menina? Só o fundo que não, porque eu já tinha mostrado pra vocês como que eu faço o fundo, tudo direitinho. Então, espero que ajude aí vocês a nas diquinhas simples, básicas que eu dou a pintar os bichinhos de vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, meninas.